Hoje, a minha vida aqui na tribuna, primeiramente, é para fazer uma prestação de conta, como a gente faz todas as vezes que a gente vai à capital. Essa última semana, a gente esteve na capital, fizemos mais uma vez uma visita na SEAD, onde na oportunidade fizemos algumas tratativas lá com o chefe de gabinete da Secretaria de Agricultura, nosso amigo Alisson Gonçalves, no intuito de fazer a liberação de um trator com implementos agrícolas lá para a comunidade da Praça de Recursos do Distrito de Riacho Seco. Esse implemento agrícola e o trator é fruto de uma emenda parlamentar individual do deputado estadual Luiz Almeida. Também estivemos no gabinete do deputado federal Mário Lima Júnior, com o intuito de tratar a respeito das paralisações dos contratos de operação e manutenção no projeto Preta Branca, que se encerra agora no próximo dia 30. E aí, como a gente tem uma cota fácil do governo federal incompetente, vereador João Lago, nós temos recurso orçado para o projeto Preta Branca, uma luta nossa que vinha lutando todos os anos. Todos os anos a gente tem um recurso de 5 milhões e 600 mil para manter e operar o perímetro fora recurso de energia. Mas por irresponsabilidade do governo federal, parte do nosso recurso foi tirado para pagar a conta de energia dos perímetros irrigados em Pernambuco. Infelizmente, os nossos contratos de operação e manutenção do projeto Preta Branca, Glória e Rodelas serão paralisados dia 30 de junho por falta de recurso. Também, a minha vinda aqui na tribuna é para fazer uma reivindicação dos nossos moradores das Agrovilas, onde sofre dificuldade quando a gente fala da questão do saneamento básico aqui na sede do município, em alguns povoados e distritos, onde tem saneamento básico. Algumas pessoas das Agrovilas vêm reclamando a respeito da quantidade de muriçoca por conta das fossas que estão cheias. E aí, alguns moradores da Agrovila 10, da Agrovila 11, da Agrovila 12, também da Agrovila 13, me procuraram nesse final de semana para que a gente fizesse uma indicação, e quero pedir permissão para fazer essa indicação oral. Até preparei, registrei, mas não tive tempo de trazer por conta dos últimos acontecimentos que aconteceu lá no projeto Preta Branca, estando com uma pessoa jovem desaparecendo desde o domingo, hoje fazendo 9 dias que foi morto, afogado no rio, até hoje não. Encontrar o grupo, onde também recebemos a notícia de uma senhora que é mãe do nosso amigo meu, da Agrovila 8, em pleno seu aniversário, tinha feito um mutirão para cumprir a casa dele, e quando ele estava no aniversário, soubemos a notícia do falecimento. Por isso, não fiz a indicação, não trouxe a indicação impressa, mas já está pronta, e quero aproveitar o momento para fazer uma indicação oral ao prefeito do município, para que ele determine a secretaria competente para que vá nas Agrovilas e faça a luta dessas forças, para que acabe mais um pouco essas muriçocas, porque infelizmente a situação não é muito. Também aqui, aproveitar que a gente estamos aqui em plenário e convidar os demais vereadores, principalmente meus colegas Santos, vereador Zequinha, para participarmos de uma reunião que vai acontecer lá no município de Rodelas. Uma reunião convocada pela Câmara de Vereadores de Rodelas, através do vereador Robson e também do vereador Paulo Glória. É uma reunião com parlamentares e lideranças sindicais, não é uma reunião muito ampla, porque a gente tem que traçar estratégia para resolver o problema da questão da operação de manutenção e da paralisação dos contratos. Então, desde já quero convidar a todos que tiverem a boa vontade de nos ajudar e participar na próxima quarta-feira, depois de amanhã, dessa reunião que será realizada no município de Rodela, às 14 horas da tarde. Essa era a minha vida aqui na tribuna e muito obrigado.